Baixa tal vivendo. Através de uma cega, ela fica muito mais cedo. Mais de 5.700 e tal. Eu que anda cancro, na Rússia? Ai, que caia mesmo esse russo do caralho. Olha, tu me ponhas a casa da Rússia. Já se não está a Rússia vai tomar conta do mundo. A Rússia, fora seus russos, mano. Já caiu, russos são corners, russos morrem todos. Foda-se. Que bote. Já vai agora? Ah, agora vai. E eu sou agora para isso. O que é que foi? Mais atenção, que puta que rindo. Estou a gostar de uma aula, que já está. Vou comprar coisinhas aqui. Tu chegaste aqui. Mas tem que ser que está bué alto para ti. Estava no sonho, eles não se sentem já. Mas lembras como é que foi a loja aqui? Eu esqueci como é que foi a loja aqui, mano. Mano, olha, eu nem sei como é que eles jogam já, mano. Mano, é só perder, mano, lembras? O que era o rei deste jogo, mano. Isto é o seguinte, tu queres fazer eu e tu contra dois bots ou queres fazer todos? Yeah, eu e tu contra dois bots. Ok, é mais fácil, já é. Mano, isto é que é top, mano. Eu já tinha convidado, mas... Vou ser um... meter um bot? Meter um bot. Os bots vão ser iguais, foda-se. Foi uma coisa de smite, não sei que é. Uns dizem que eram os gigantes, outros dizem que eram os areinhos. Eu estou a mandar falar de gigantes. Eu não sei, mano. Eu esqueci como é que se vai à loja. Leia, breque o PC. Não breque nada. Mano, estou a ouvir a música. Hã? Música de jogo? Estou a ouvir a música.
Eu estou a tentar tirar, mano, mas não sei como é que se faz isso. Oh, vamos ter 140 FPS. Foda-se! Olha, para de falar de política. Foda-se, meu. A casa não é minha, pô. Sempre a gritar, mano. Sempre assim, mano. Fica assim, mano. Olha, ainda estou... Oh. Lá, Brito. Vou-te convidar outra vez. Mas, olha aí, vai. Olha. Espera, mano. Entra, caralho. Pode ter que eu abri e ele virar sozinho, vou ter que abrir outra vez. Como é que sai a loja, mano? Eu esqueci. Ah, yeah, eu já tive a música disto. É, eu também já tive agora, mano. Sei, mano. Eu esqueci, mas eu tenho um dado rosa, um verde e um preto. Eu nem sei como é que eu comprei, mas comprei. Estás cheio de coisa. É, eu estou com 5 mil. Resgatar bónus? Não bónus, mano. Espera aí. Oh, filho, tu um vais. Vou estar sempre a separar-me a convites. Espera aqui, espera que eu... Olha, tu vais com esse gajo. Já estou cá. Calma. Ah. Eu nem convidei, mano. Calma. Vou com esse gajo, mano. Estás pronto? Vou começar. Peraí, deixa-me estar. Eu não gosto de ser o azul, mano. Eu sou o azul, mano. Ou seja, não é problema, mas tu não puseste isso 2x2, tens por 2x2. Agora tá. Que é a mesma merda, olha, posso mudar. Mano! Vai tirar a roda. Porra, tu andas um pai aí. Mano, mas 2x2, ah, é. Yeah. Mas não queres ficar com o voto, mano? Então. Eu não, mano. Só que voto, mano. Vamos começar. É esta merda. Mano, os votos vão ser destruídos, mano, estás a entender? É, mano, se você tiver a sorte que tinha antes. Aí lembra-se antes que eu disse que nem comprava nada. Show, mano. Eu passava pelos melhores, que era para comprar. Já começa bem, não. Pá, deixa só ativar a música disso. Como é que é que é a opção? Fold! É que a música é um bocado louca. É, um bocadinho, só. Um bocadinho. Quando eu deixo. Ok. Aí, vou ser já o último. Comprou, mas... Ele já comprou, filho da puta. Mano, já não. Mano, não posso ser o último, mano. Opa, foda-se, mano. Mano, neste jogo sou sempre eu o último, mano. Sempre eu. Olha, vais. Oh, boa. Oh! Ainda não sou. Dá para guardar ou não? Já foi? Não, não dá para guardar. Já, mas já. 5. Merda. Desta vez eu compro. Compra. Desta vez eu compro. Se achas mais caras, ainda por si. Já. Yeah. Se achas mais caras, ainda por isso. Bora! Olha, bom, isto também é bom, tem aqui uma festinha. Mas também tem uma festa ali, mano. Mano, nós temos que conseguir Paris. Onde é que ou fica então Paris? Conseguir... Ah, está ali, já vi. Mano, porquê que é Rio de Janeiro e São Paulo? Antes era Lisboa e Porto. O meu está... Ah, não, o meu está Rio de Janeiro. São Paulo, Paris, Lyon, Nice. Antes era... Nice. Aí estamos cagados, pronto. É, tipo, aumentou aqui a 10. É, aí, cara, vou... agora, porque tu vai aumentar com o caralho. E o que é que eu faço? Vou dar a volta ao mundo, é? E vou eu, mano. Hambúrguer também é bom, mano. Posso ir para Paris agora? Mano, se fores para Paris, temos... Ai, filha da puta. E se para... Nós temos que pelo menos conseguir uma praia. Queres que eu... Posso... Vou a Paris aí, ou vou à praia? Não, mano. Vai a praia. Paris ou praia? Não sei mesmo, escolha o que tu quiseres. Para já passa para Paris, precisamos da praia depois. Yeah. Que puta! Estás com dinheiro, tu estás. É, estou com o tentado de país. Olha, deixa eu assim. Vai parecer. Uma mais cara que eles têm. Está aqui que está a valer mais. É esta. É que ela está a valer. Hã? Não é nada, não é nada. Esta aqui estava a valer. Oh. Esta aqui estava a valer 280. Comandei abaixo. São Paulo. Ei! Estamos cagados. Aquela São Paulo e Rio de Janeiro estão em volta para caralho. Caralho! Como é? Rio de Janeiro. Último. Mentira, ele está pobre. Última bandeira, vai. Que grande bandeirinha. Ei. Primeira volta. Eu mandei alguma coisa.
Olha ali embaixo a mandar um coisinho. Olha, pumas, são para pagá-los, otário. Paga boi, lixa. Já tendo eles para fora. Mano, estou aqui a andar à porrada com as paredes. Pumas. Sempre para gastar dinheiro. Chinito bem, chinito bem. Oh, haha. Ih, vai para a minha antena. Vai estar sendo um apurei gostoso. Puma. Ganda apurei. Caralho! Ih, que puta, moço. Foi-te. Que isso, meu valeu bem. Olha, eu não sei qual é o meu anão, porque tem dois azuis. Hã? Eu não sei qual é o meu anão, porque tem tipo dois azuis. O azul mais claro e o azul escuro. O azul, olha, o hambúrguer é meu, o Xangai é meu. Xangai. O resto é teu. Que é isto? Puta, mano, tu estás. Eu sou muito pobre, pescado. Vá abrir olha... Pronto, já. Tchauzão, mano. Eu não sabia o que é que eu fazia, ah, mano. Essa grande lá vou eu, mano. Lá vou eu. Não, mas. Ai, mano, não vais perder para os votos, mano. É? Então vais te foder, boi. Chupa. Encha porco. Já temos um coiso, mano. Monopólio. Temos já, um monopólio, mano. Ainda vou fazer um hotel, mano. O que é que eu posso, gente? Eu sou o rei desta merda. 309. Puta pariu, mano. Bilhão. Bolhão. Um coisa isso. Onde é que é o meteu? Ei, eu, mano. Outra... Ei! Outra vez. É que leva o bolhão, pô, já sabia. Olha, olha. Já sabia, mas nós estamos cagando. Mano, eu tô pobre, mano. Eu tô pobre, mano. Eu tenho 10 mil. Ai. Berlim. Deus, já estás com muito dinheiro. Pois então, mano, eu estou rico. Mas não ganhamos. Mano, se nós compramos Sidney, ganhamos. Quem? Viu se compramos Sidney, ganhamos. Onde? Olha, se tu comprar Sidney. Nem ou. Onde é que está isso, mano? Olha o bot, mano. Olha, mano, o bot está on fire, mano. Filho da puta. Mano, Sidney, Sidney está muito lá direito. Está a ver, Sidney? Ao lado da praia. É, estou a ver. Está ao lado, se compras essa, ganhamos. Se compras de um, está. 1 milhão e 500, mano, não tenho dinheiro para isso, mano. Isso, ganhamos também. Lá. Aí eu. Não. Não! Ok, Zé, temos que conseguir ali. Ou é então ter uma bandeira. Uma bandeirinha, mano. Só pode dizer que é dele. E daqui vou okay. Para onde? Vai para o Leão. Não tens dinheiro para comprar, esquece. Não! Olha, sinceramente eu não sei. Venda mais barata que o Venom. Olha, eu vou ter que vender. Ai, não. Está 304 lá em cima. Luxemburgo. Como é que. Ah, isso é boca. Esquece, estamos fodidos. Eu tive que vender duas casas para comprar. Ah, filho da puta. Mano. É, tu pobre, mano. Dá para mais dinheiro, mano. Outra vez. É. Juro, se eu caio ali, mano, eu juro. Ai, Jesus, desculpa se tens tu, mano. Ai, mãe. Ah, tá bom. Ah, tá bem, tá, ok. Não, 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 não. Não. Aí vou te vender tudo. Aí, eu, mano, o que que eu vou. Mano. Respeito. Tu não tens dinheiro. Eu vou ter que vender tudo. Não me deixes sozinho. Vou te vender tudo. Tu não tens. E mesmo assim, não sei se paga. Ai, mano, isso, mano, isto, mano, vendi tudo, e agora? Estou pobre, mano, eu não sei o da merda. Ai, não, mano, não pode, não, não, não pode. Não. Mano, nós perdemos para os votos. Não pode. Ai, mano. Não pode. Porquê que eu ainda estou aqui, mano? Ah, mano.
Mano, a casa de 4 mil, mano. 4 milhões. Pronto, mano, eu não acredito nisso. 4 milhões. Claro que não tenho dinheiro. O que é que eu quero? Vou vender uma casa que nem sequer tenho. Barato. Mano, eu perdi tudo. Mano, não. Não, não deu caso nenhum. Foda-se. Mano, já não chega a comprar, aquilo está a custar 5 milhões. Eu acho que era mais fácil sair do jogo. Pronto, oh, mano, eu não acredito nisso. Não queres, mano? Eu acho que era mais fácil. Oh, mano. Mano, nós jogamos. Eu desisto, como é que sério isto? Eu não quero, não quero ser mais humilhado que o voto. Nós temos que comprar. Como é que se compra coisas, mano? Eu não sabia. Tu deixaste-me jogar com o computador, mano. Eu não vou jogar mais com esses gajos. Não se compra coisas, mano. Aqui, entendeu, mano? Loja, fichas. Ei, quer jogar com gajos? Oh, oh, peraí, o quê? Eu não sei o que é isto, mas já, bora. Ei! Ei, Deus, é só uma vez que tu precisas me convidar. Mano, eu convido uma vez, eu não sei quantas vezes é que isso convida, mano, eu só carrego uma vez. Esse gajo azul, mano, feio, mano. Isto vai dar merda. Ai! Muito merda. Eu nem sei o que é que isto faz, mas já. Ai, Jesus. Não é eu contra ti, né? Sei lá, vamos perder. Eu não sei. Eu postei. Se... Mãe. Pera lá cima, mano. Pera lá cima. Achas? Mano, mas. Ei. Mano, vamos ter uma bandeira, foda-se, fuck. Não vai com tomate. Estás a levar com tomate? Como é que se dá com tomate? Também quero. Olha, vou dar com tomate. Vou dar com tomate, mano. Dá para dar com tomate. Olha, cara, então, mano. Como é que se usa isso, mano? É só carregar na pessoa. Como é que se faz isso, mano? Ei, dois tomates a ti. Mano, tira um tomate à cara. Cara, chupa. Está tudo a ti. Eu estava a dar tomate para ti. Vida puta. Vida puta. Eu não consigo lavar mais tomates, mano. Fiquei sem tomate. Como com mais um. E por que nunca mais é minha? Ah. Capa, eu até não acredito, mano. Zé, porquê que tens de dar os preços? Zé? Porque eu tinha comprado na altura que nós jogávamos. Mas eu já não lembro como é que fiquei. Puma. Se me paguei a troca. Mano. Então. O quê? Olha, eles já têm um monopólio, Zé. Eles já têm um monopólio. Eu só tenho uma casa e uma bandeira, puto. Conseguiste comprar Sydney? Mete, peraí. Mete em Londres. Era o que eu ia meter. É nossa, eu nem sabia. É sim senhor, é minha só, pronto, é. Vai lá, só palhaço. É isso. Ainda... Mano, Porquê que eu sou sempre o último a jogar? Esta casa de chinês, mano, esta casota, não quero uma casota, não. Do lado da tua bandeirinha, mano. É, Rio de Janeiro. Bandeirinha ali, mano. Bem, mas também gastaste o dinheiro todo, não há problema. Bora lá.
Boa. Uma. Dá para fazer hotel? Não. Foda-se! Onde é que estás? Chupa corno. É, Bali, compra. Sim, para Sydney. Há tantas dinheiro para comprar. Ainda vou rolar mais uma vez. Ei, bora lá. Pimbas. Ainda vou mandar mais um. Oh, ai, foda-se. Bora, Zé, um para um. 21. Ah, mas embora. Bora, mano, caralho. Somos os únicos pobres, mano. Jogaste a tempo. Um milhão, mano. Melhor do que com restinhos, mano. Ai, Zé, não. Já estamos tão fodidos, mano. Claro, mano. Ah, é tua, mano. Que susto. Olha, posso comprar a tua casa, mano. Chuta. Olha, vou para a tua casa outra vez. Opa! Ah, peraí. Esqueci-me de nós. É, és burro, mano. Ai, que sorte. Pagar, mano. Eu vou, mano. Coisa, como é? Tinhas pagar, seu idiota. Não vou pagar, mano. Olha, foi para Sydney. Vou ficar pobre, mano. É, e terremoto, queres ver? Mas não, Copa do Mundo. Não. Ai, um milhão, capa. Sou eu. E a bolhaca, né? Chupa! Ah, peraí, ah, mano, porquê não. Porquê que você. Eu penso que é esta coisa. Pumba. Ui! Oh, mano! Por que ninguém cai na minha casa? Calhaste num quilhão, mano. Eu vi. Vamos lá, mano, se eu calho na casa de um milhão. Ai, Jesus, que sorte. É, tipo. Quero na casa de 600, por favor. Casa de 600, eu sei, fico rico. Fico com um milhão logo. Não, mentira, não fico nada. Vai, mano, calha no Rio de Janeiro, mano. É isso, calha no Rio de Janeiro. Calha em Chicago, e yeah. Chicago não, Rio de Janeiro. Chicago, São Paulo. Ai, tá fudido. Mano, se vem terremoto, mano. Não, foi coisa. Sei lá o que é que foi. Filho da puta, mas os gajos. Outro. Vou quedar na casa do milhão. Ah, não. Eu vou comprar as duas praias, com a certeza. Faz a corrida. É, mano, eu tô pobre agora, tô com. 22, 26. 22, é. Ui, Jesus, que eu pensei. Ai, mano, que sorte. Mas ninguém calha nossas casas, mano. Mano, se eles calham em Chicago. Se eles calham em Chicago. Mano, tão tão cagados, mas tão. Chicago, onde é que fica essa merda? Cagados, moço. Certeza. Chicago. Mas tipo, quase certeza. Eu não escolhi as praias, aposto. Ou para as praias. Ou então não. Ou então são estúpidos e vão para Paris. Porquê? 920 capa. Isso, mano. Você era estúpido. Isso é para onde? Ah, oh, mano. Ei, olha para o idiota, mano. Eles gastaram tudo. Um milhão, mas cara. Mas eles são estúpidos, eles sabem que... Tem noção se calharmos ali, estamos feitos. E olha para o nosso. E qual é o problema? Vou calhar, queres ver? Olha. Ai, Jesus. Calha na casa do cão! Isso, na casa do cão! Porquê que ninguém calha na minha casa? Mano, ah, mas o que é que dá a minha vez? Na minha casa, por favor, chupa corno! Mano! Filho da puta! Calha em Rio de Janeiro! Eu nunca jogo, Mario! Não é? Ei, vou para onde? Na casa das nossas. Vou para onde? Vais, é, comprar. Ou tenho. Para Dubai?
São Paulo? Pera. Vai para São Paulo, já, vai para São Paulo. Se tiveres dinheiro, pois. É, comprei. Aí, ela. Que compra uma antena? Já. Yeah. Não vai sair. Alguém cai na minha casa, por favor. Onde é que eu fui? Mano, não acredito! Ou seja, vende só uma ou duas. É, uma chega. Da Chicago. Vou vender Chicago. Não. Mas assim eu vou fazer monopólio, mano. Ah, mano, eu sou eu. Ai, 1 milhão, ah, mano. Mano, por que eu tenho que ser azarado desta maneira? Eu estou com 97. Mano, juro. Se eu caio em outra dele. Ah, oh, mano, não. Pá, não, mano. O que é que foi? Não. Tu tens grande sorte, mano. Já ainda foste belo. Calho numa pior. Não quero. Eu calho em duas seguidas de 1 milhão. Tu estás. Dá respeito, se achas bom. Dá respeito, se achas bom. Hã? Eu nunca jogo neste jogo, mano. Foda-se, mano. Zé? Eu? Vai ficar em zero? Tá. Ok. Olha, mano, eu desisto. Foda-se, pô. Não dá para desistir. O que é que se diz? Não desisto. Eu estou a sair. Fica aí a jogar sozinho, fita, pô. Vai estar a ouvir com delay, mano. Hã? Peraí, quer comprar uma. Quer comprar uma. O delay do quê? Estás-me a ouvir com delay a minha voz? Uma beca. Pois, lá. E às vezes corta. Mano, eu quero ver como é que se compra as coisas, mano. É, eu sabia, agora já não sei. Eu quero comprar coisinhas. Oh, dá para mudar a cor do fundo. Vou meter esta, foda-se. E eu tenho catarro, mano. E aí, vamos outra vez, mano. Isto vai dar merda. Foda-se, mano. Vai dar merda. Como é que se. Eu esqueci como é que se compra. Sei lá. Apertei sem mocas, mano. Foda-se. Ai, mano. Filha da puta, vais que chata do caralho. Chega o quê? Olha, foda-se. Yeah. Vou-te spamar convite. Eu já estou cá, mano. Mano, está aqui reto, gordo. Eu já estou cá. Eu já falei a boé, mano. Mano. Eu juro, mano. Pronto. E agora não consigo fechar a bosta dos convites. Mas, mano. Eu juro-te, mano, estás fodido comigo, ó Zé. Tu estás fodido comigo, tu. Eu vou-te mandar tantos convites que tu nem vais respirar, mano. Está aqui, é, tu agora. Eu não estou a enviar mais nenhum, mano. Eu estou parado. Mano, eu juro-te, mano. Ai, eu, mano. Eu estou parado, não estou a fazer nada, puta, agora. Mas eu não estou a fazer nada, mano. E está a convidar sozinho, mas não estou fazendo nada. Como é que é isto, mano? Já que não sei! Como é que é isso? Mas tu ready? Eu já estou ready. Eu estava ready, mano. Mas já tem. Está cheio de convites. Mano, para, gordo, já cheio. Eu não estou a fazer nada. Eu estou parado. Mano, para de rir, começa isso. Eu já consegui. Eu vou morrer. Ei, ei. Ah!
Pronto. Mas nós nunca somos os primeiros. Já se é, vou começar já a tirar com tomates. Leva com tomates, toma. Corno. Ai, epá, porquê já serão todos amigos? Mano, tu deixas a tropa para mim, mano. Ai. É, mano, para da tropa para mim, meu gordo. Mas estás parvo, o que é que tu queres, mano? Não estás comigo. Mandas, mano, mas estás parvo, o que tu queres, mano? Mano, eu vou comprar... Para todo, eu vou... Outro, manda mais um. Vou comprar uma antena aqui. Oh, tarde, mano. Mas estás a mandar tomates, ok? Mas pensas que podes mandar tomates, mano? Ai, puto, eu quase morri. Tomates na cara, mano. Vou comprar assim uma coisinha. Pumba. Epá, pronto. Começa bem já. Ai, puta que pariu. Pronto, é, mano. Onde que o rapaz? Big. Vai, vai lá com tomate. Zé, é Big Brain. É, mas vai ao merda, tio, calor, joga, mano. Eu estou te ensinando, não estás a fazer comigo, tá fixe. Mano, eu vou comprar um gadget, só por causa das coisas. Pumba. Mano, eu escalhei em duas casas, olha para as duas casas que eu escalhar. Já estamos, já perdemos, vai ver. Está com tomate, se já reparaste? É, já percebi, filha da puta. Mas tipo, água é. Lá vou eu pagar, não é? Juro-te, se eu calho em Berlim ou coisa, mano. É pá, pronto. É, então estás fodido, filho da puta, anda, boi. Chupa. Anda, estou pobre, mas comprei depois. Ué. Ai. Mas estás-te a rir do quê, mano? Pronto. Mano, esses galhos são casa. Ai, ué, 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 pronto, ah, mano. Eu sou tipo o último a jogar isto, mano. Cabo. Oh, mano, não pode, não pode, não pode, mano. Eu acabei de gastar 800 mil na casa, lá já vai mandar a casa abaixo, mano. Ah, meu. Eu gastei o meu dinheiro toda. Portos ao boi. Vou tomar na beija, filho da puta. Mas estás a mandar tomates o quê, meu? Mas tu pensas que podes mandar tomates, mano? Mano, está quieto do tamanho, ó. Olha-me as costas. Mano, os gajos que eram os dois ali. Não pode. Não. Chupa! Chupa! Que é isso? Estou com medo, mano. Eu acho que vai. Ai, puta que pariu, mano, eu quase morria. Para aí, que eu tenho aqui uma coisa muito boa. Oh. Ai, mas posso calhar ali, mano, não calhar ali de fora. Safe. Bem, parei aqui uma casota. Agora estás de caralho. Puta. Ai, ai, anda cagão. Não tem dinheiro, mano. Foda-se, velho, és uma merda, velho. Mais uma! E eu, mas você pode me jogar isto? Não! Não! Tu não tens dinheiro? Que? Calhou-me três vezes duplo, mano. 98, capa. Eu só tenho uma casa, mano. E tu? Tens, tens uma também. Tens uma casota. Eia! Dá-me dinheiro, boi. Anda, sai daí agora. Mano, eu só sou para o último a jogar isto, mano. Vocês já jogaram duas vezes cada um e eu aqui ainda. Ó Zé, sabes que eu é que sou o último? É. Foda-se, mano, que não é isso? Está aqui. Olha, mano, eu juro-te, mandas mais um moço. Dá uma cara. Mano! Vai levar com outro. Mano. Juro-te! Foda-se! Anda, paga! Mano, tu estás rico, ou seja... Estás rico, mano? Compre isto, vou comprar! Não, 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 não faz... Não, não, não! É muito estúpido!
Anda burro, pá. Anda burro. E lá vou eu ter que andar aqui. Puma. Eu não ia deixar ele aqui, tá bem? Foda-se, caralho, uma foda. Olha, diz à senhora que eu não vou à escola hoje. Anda, paga. Epa, tô rico, mano. Tô rico. Ainda, como? Tu estás rico, eu tô fudido. Sai daí, Catarina. Compra. Mano, se a casa não estivesse aí embaixo, o gajo já estava a comer com um pai de 400 capa, mano. Ai, que mano, eu juro também. Mas o estúpido comprou uma cidade que nem sequer estava a ser usada, é estúpido. Só para nos tirar uma mão. Anda, ai, eu preciso. Dá um jeito. Hã? Ah? Vai, Zé, a seguir eu... Compro? Vou comprar fora. Tô rico mesmo? Desculpa lá, ó, chefe. Ai, mano, não. Mano, tu não vais sair daí, mano. Ai, meu Deus, eu vou morrer. Estou sempre a jogar agora. Olha outro. Vamos para os dois. São Paulo. Olha, um deles vai para o Rio de Janeiro, quase certeza. Mas tipo, quase certeza. Vês? Mano, quando é que vais sair daí, pô? Sai daqui, mano. Finalmente. Depois de anos. Depois de anos. Isso aí, mano. Ai, mandei para eu quase morria, puto, foda-se. Vai pôr uma casa ao lado da minha casota. Eu não disse que eles iam para lá, eu já sabia que eles iam para o Rio de Janeiro, já sabia mesmo. Ai, agora nós estamos a cagar, mano. Ai, mas por que a casa não custou 1 milhão e putas? Xangai. Fui para Xangai, mano. Não vou comprar, vou comprar uma antena. Compra, se conseguir. Não! Olha, estou pobre, mano. Estava tão rico, agora não tenho nenhum. Foda-se, mano. É, mano, eu estou-me a cagar, mano. É a minha casa, sou idiota. Tá, ué. Ah, 2 milhões, está fixe. Nós estamos felizes já. Não ligas. Ninguém cai na minha casa, mano. Olha, por que não cai na antena? Ainda por cima monopólio. Nossa, não, esquece, não perdemos isto. Não perdemos nada, confia. Mas não jogamos tão mal, mano. O gajo está com zero, mano. O gajo não tem dinheiro. O gajo não tem dinheiro. Oh, filha, uma puta que pariu, mano. O caso tive um AVC aqui. Mano, eu não. Foda-se. Zé, é isso. Eu sei, fiquei triste só. Ah, boa, compra. É, compra dinheiro. Se eu calhar na casa 2 milhões. Ah. E aí, Zé, vou fazer a bolha da minha casota. Zé, olha onde é que eu calhei, mano. Não queres dar um pouco de dinheiro, mano? Foda-se. Agora tenho uma casa, eu tenho uma garagem. Ei, ganhei 4 mil, mano.
Né? Pronto, mano, juro-te, se lhe vem terremoto, mano, eu vou-lhe dar um terremoto na beça, mano. Ah, chupa, vais pagar, boi, vais pagar, tu vais deixar, hein? Incha! Exatamente, paga! Capa! Mano, eu tenho medo, puta, eu tenho medo de agarrar aqui. Olha, queres o adivinhar para onde é que ele vai? Ele ou vai para uma das praias? Ou ele... Puta que pariu, por causa de ser um obstáculo. Ei, calma! Não, deixa a minha antena! Ei, a puta! Filho da puta, está a brincadeira do chinês! Mano, agora não tem antena! Ai, tem aquela ali! Ai, mano, os gajos estão sempre a fazer com... Mano, temos que comprar granada, possamos. É, mano, e dá-me dinheiro que eu compro. Fazer, se puder, os dois. Temos que comprar. Não vem para na minha casa, espera. Tem em São Paulo, corno. São Paulo, São Paulo, São Paulo. Filho da puta. Capa, mano, eu não tenho dinheiro. Vou, olha, vou vender a minha antena. Vou vender a antena. Ripa a antena. Porquê é que tens de manter hoje em dia? Né? Bacana. Mano, a antena está a 4 mil, está a 8 mil, quando vendo dá-me 120 mil. Ei! Não posso comprar, fuck you. Bom, compra. Dá-me dinheiro que eu compro. Olha, mano, tu és um pobre, mano. Mano, eu calhei na casa do chinês ali. Um pobre filho da puta, mano. Ah, Zé! Ui, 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 ui! Zé, vou-te fazer rico, mano, vou-te fazer rico. Ei, caralho! Pô, um milhão! Alguém cai lá, se calham ali que ficas rico, mano. Tô pobre, mano. Já podia ter comprado duas praias mesmo, falta dinheiro. Caralho, puta que pariu, mano. Quase morro neste jogo, mano. Mas é na real mesmo que eu morro. Aquele gajo estava sem dinheiro, agora está com 750. Chupa a cor do otário. É, incha, boi. Népia, mano. Mas é uma sombra. Mano, não quero mais jogar isso. Mano, não vende a São Paulo, mano. Ai, o calma está a fazer. Capa, vendi as duas antenas. Ai, mano, nós estamos sozinhos. Eu cada vez fico mais pobre, mano, foda-se. Quer dizer, eu faço o meu período à tua antena e tu vês. Oh, mano. Oh, mano, eu não acredito, mano. Oh, mano, juro. Ah. Isso é o seguinte, estou cagado. Ai, Jesus. Ainda vou rodar mais uma vez, ok. Zé! Isso, manda a casa das minhas capetas! Mano, porque eu não posso usar aquele. Zé, não posso usar contra a casa? Não, não dá para usar em Rio de Janeiro. Porquê? Não sei porquê. Não dava. Não sei porquê que não dava. Porquê? Não sei. É que... Mano, porque. Não queres dar um bocado os teus milhões, mano? É que eu só estou com 294. Eu não tenho milhões, mano. Zé, pois, gastaste agora, mano. Aí não. Feita puta, mano, eu estou. Juro, mano, se eu caio na casa do gajo. Ih, mano, o Rio de Janeiro vai valer tanto, mano, não pode, mano. 4 milhões. Zé, mas é o seguinte: se eu ou tu calharmos lá, sai do jogo. Está bem eu, mano, eu não quero saber. Ainda pá, está bem, mano. Ah pá, não, mano, não pode, mano. Tantos, lá se vai São Paulo. Vai nada, mano. Folhas. Vira uma antena. Vai aí. Vai, ai, mano, cai ali em Hamburgo, mano. Cai ali em Hamburgo, Sidney, tem muitas caras para calhar, mano. Berlim, oh, mano. Mano. Zé, aquilo vai valer ainda mais, mano. Ai, não, mano. Não pode, mano. Isto não é normal. 6 mil. Olha, diminuiu. Não, caralho. Diminuiu. Ai, mano, não acredito nisto, puto. Caralho, mano. 4 jogos seguidos, cheio para a casa do gajo. Isso é engraçado. O que é uma merda, bro? Olha, chupa o otário. Nós estamos a rir, estamos a perder. Mano, tu não mandaste para a festa. Não fui eu, não tenho tomate, esqueci de tomate. Foda-se, mano, o gajo mandou-me com tomate, eu sei. Mano, eu não quero. Se eu calhar ali, eu juro, eu saio do jogo, mano. Ai, puta que pariu, mano. Não, mas é o seguinte: se um de nós calhar lá, saímos dois do jogo. Acaba. Muito fácil. Ainda por cima. Epá, pronto. Ai. Mano, se eu caio em Berlim, eu juro. Mano. Vá lá, pelo menos. O.
Vasco. Vai, compra isso. Temos duas praias. Temos duas praias. Estás a rir aqui. Da cada 5 milhões, mas eu caio ali tão fodido. Oh caralho, uma foda-me. Olhámos ali. Mano. Eu não quero mais, mano. Eu não quero mais. Cai na minha casa, mano. Eu tô pobre. Mas não caio, não caio. Não tenho que calhar na casa deles. Ai, mano, eu tenho medo, mano. Chupa a corda. Ele vai me pagar. 50 mil. Eu não acredito, mano. Não. Puma, já é. Não, não quero mais, mano. Não quero jogar mais. Não quero, mano. Ai, mano, isso é tão bom. Não quero mais, mano. Caralho, 4 vezes ganhando. Oh, mano, foda-se. Caralho. Ok, bora. Zé, estou... Eu posso ir para muito lado, mano. Estás a ver? Ai, mano, já choro, mano. Foda-se, puta que pariu. Mas eu acho... Vai para... Nice. Anda, paga. Porque na minha ninguém mas cai na minha. Mas assim vai ficar a faltar uma praia. Eles não vão vender a praia. Nem a pau. Então, já, não vale a pena ir para nisso. Mano, juro, se eu ficar... Eu acho que vou para... Mano, eu não quero... Tô... Vou cair na casa 700. Queres uma aposta? Ah, vá lá! Oh, mano, antes de... Eu vou para... Eu vou para onde? Puma, Leão, se tiveres dinheiro compra, se não tiveres... Onde é que está o Leão? Ah! Ao lado de Paris. Eu já vi, mano. Puta que pariu. Pronto, mano, isto é terremoto, mano. Não, não é, eu volto ao mundo. Ainda vai ganhar dinheiro, que pariu, foda-se, caralho. É só ir para São Paulo. Pro... É a mesma coisa, é igual. Ei, eu vou ter que vender, vai ter que vender. Na casa 5 milhões. Estamos salvos. Mano, ele vai vender Roma, mano. Ou Hong Kong. Ele vai vender Roma ou Hong Kong. Pronto, yeah. Eu já sabia. Ai, é 300 mil. Vou para onde? Vai para Lyon. Lyon, lá de Paris. É, se uma beca segue, estás a ver? Consegue? Cá, não tem dinheiro, vá! É, mano, porra do caralho, mano, vai ser para o sítio, meu, porra engraçada. Tá ninguém, filho da puta. Mano, não sei, eu não vou gastar dinheiro contigo, mano, é para caralho. Estás a pôr aí nas tuas casas. Parta a casa, por favor, de remoto. 50% de desconto na próxima coisa que... Na próxima casa que eu calhar, só pago 50%. Só pago metade, otário. Muito fácil. Mano, por favor, eu quero criar na sorte. Mano, juro, tu vais chegar em São Paulo, mano. Esse cara vai criar... Ah, olha, o gajo vai te roubar, Zé. Ladrão. O gajo roubou. Um milhão! Ai, um milhão! Ei, mano, porquê que eu não tinha dinheiro? Estou fodido, mano. Juro, se eu calho ali, mano, juro, nunca mais jogo isto na vida. Chupa... Anda, paga! Paga! Não tem dinheiro! Paga! Agora vai vender um Kong, queres ver? Olha, um Kong Export. Muito rápido. Vai vender milão. Não vai nada, mano. Ele não é estúpido, acho eu. É, não sei. Ele deve ser. Paga, boi. Mano, tenho medo de carregar aqui. Oi? Compra. Que se nós comprarmos granadas, fazemos monopólio. Mano, peraí, quantos monopólios é que eu tenho? Um monopólio. Só um, aquele, só tenho um. Tem, já vi dois aí. Pô, mas. Fazer a parede na minha casa. Ah, mano, claro, tive um auxiliário ali há um bocado, puto, foda-se. Um auxiliário? Sim. Quer comprar uma casota, puto? Ok, o jogo vai acabar, faltam 45 segundos. Diz? Faltam 45 segundos para o jogo acabar, mano. Onde é que tu vês isso? A mim não parece nada. Ah, já vi. Mano, está no meio do... já vi. Mano, estou a começar a ficar com medo deste jogo, mano. Capa. Pronto. Não há problema, nós temos duas. Sim. Ai!
Bateu, bateu. Oh, mano. Pronto. Não, deixa a minha antena. Perdi 200 paus. Ai, puta que pariu. Vamos outro. Oh, mano, isto vai dar. Que vamos, mano. É só que estou perdendo, és tu, foi isso, calma. Ai, mãe. Nunca também perco. Ó oh, Zé, é só um! Mas só carrego só uma vez! Não, tá, só carrego uma vez! Mas, mano, para! Tu não me mandaste, mano! Eu tô parado! Eu juro, mano, eu vou te bater! Eu tô parado! Tu mandaste aqui, eu não sei! Sabes que ai, mas eu vou morrer! Para! Mas nunca mais vem cá comigo, estás a entender? Já chega, ok? Eu vou te bloquear, mano. Entra logo, mano. Isto é puta que pariu. Mano, eu não consigo, mano. Não penso que não deixa, meu. Convida só mais uma vez, mano. Só mais uma. Uma. Mas está cheio de convites, mano. Isto. Ai. Puta que pariu. Mas ainda não pararam de aparecer naquela mensagenzinha da Steam. Ainda não pararam de aparecer, não. Meu Deus, parou finalmente, mano. Até me está a aparecer coisas fora do Discord. Até o meu Discord está tudo comigo. Mano, opa, tu és uma bosta, cara. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, tá bom. Ai. Ai, meu Deus. Ai. Ai. Puta que vai. Mano, pode tudo bem, mano. É, mano, mal logo, meu. Mano, começa. Apai, já comecei. Mano, mas só estou a rir o que é, mano? Ai, meu olho. Já tive um obsessário. Um obsessário, pronto. Ai, mano. Mano, tu ainda não paraste de rir, mano? Mano, isso era mesmo preciso, mano. Isto não é normal. É que tu não é. Ai, mano, ajuda, mano. Ajuda. Ai. Ai, mano, ajuda, mano. Puta que pariu. Ai. Mano, esta merda não começa. Espera aí. Mano, tu não vais mandar mais convites, mano? Não, não. Eu juro-te, mano. Eu parto todo, mano. Oh,
Olha, a secretária acaba para durar mais anos, estás a entender? Não importa da secretária. Puta que pariu, meu. Caralho. Já acabou? Hã? Já acabou? Não sei. Ai. Ah, mano, não. Zé. Não, ai, tira isso. Tira isso. O cavalo, o cavalo. Tira isso, caralho. Aí eu controlar. Mano, isto não está a funcionar, mano. Já morreu, mano. Essa? O quê? Espera aí, mano. Foda-se. Oh, mano. A gaja partiu. Zé! Eu. Mano, vai, deixa eu crer, pode ser, mano? Vai, ser é, crer. Vai. Puta que pariu. Espera aí, mano, que está tudo morto aqui. Pois, já estou a ver que sim. É, eu aceitei, mas ainda continuo aqui, mano. Diga isso. Manda outro convite. Manda outro! Mas nunca... Outro? Sim! Manda três! Deus caralho! O calma é dançar! Ai! Que é isso, mano? Mas nunca... Incrível, mano! Ai, Jesus! Mano. O calma, mano! Ai. Ai, mano, o cão está a mandar um rato. Aí eu não vou andar mais, mano. Caralho, isso, eu já não. Olha, estás em cima agora. Já estão a tirar com tomates, meu. É, mano. Pronto, é pausa, para de me tirar tomates de mim, meu. Aqui é, tá boi. É, sou tipo o último. Olha quem é. Toma. Toma, Zé. Começa bem, mano. Dá-lhe ele, mano. Dá-lhe o mate, mano. Começa bem. Uma, já começaste bem, então. Ai, meu Deus. Esquece, é bom. Sempre para apagá-los. Fuck you. Mano, se nós conseguimos Las Vegas, mano. Como é que fica isso? Ah, já vi. Begas, Zé? Olha, toma então. Filha puta, graças a Deus, tu mata a cabeça, tu atalho. Mano, olha a foto da. Oh, mas estes gajos não. Estes gajos param de comprar. Mano, olha isto, mano. Estes gajos podem comprar tudo, mano. Não olha dá. Aqui, já viste aquela foto ali? Já? É pá, não vou, mano. Vês? Ai, mano, espera aí, tenho que respirar uma beca. Pipi, pupu. Para! Ah, mano, para! Ih, peraí. Ai, ele anda cagão-me. Mano, tu sabes que nós somos uma equipa, certo? Eu sei, mas eu nunca caio nesse shit. Cagão, mas tem um toma. Mano, por que é que eu nunca jogo? Tira isso. Não. Deixa pra corno. Ah,
Ai, Zé! Compra. Já temos um monopólio. Monopólio. Temos que comprar pelo menos uma para ele. Eu compro esta aqui. Eu compro esta aqui. Vai para nisso. Aí estamos chegados, perdemos. Esquece. Não, não, mano, eu vou comprar um terremoto, mano. Vou mandar aquilo abaixo. Vais comprar um terremoto? Vou, mano, vou comprar um terremoto. Tirei isso, vou-te para. Ai, para com isso, mano. Olha, vai levar com um tomate, filho da puta. O Zé está a morrer e eu a morrer também. Não, mano. Ai, mano. Ai. Estás a dar com tomates, mano. É bom, mano. Ai, eu vou pagar porque eu não quero ficar aqui mais uma vez. Vou fartar aqui. Acabou os tomates. Ei, eu não tenho dinheiro. Ah, tinha. Zé. Puma. Não, mano, né? Estou-me a lembrar quando o pôs isto na sala. Oh, Marco, queres ouvir este áudio? Oh. Ai, eu não olha, ele está bem. Ai. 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 Ah, mano. Ah, mano. Ou seja, é o meu dinheiro. Já vi. Olha, mas tomate é com tomate porquê, mano? Não fui eu, mano. Eu estou pobre, não tenho dinheiro. Ei, eu não coroa. Ei! Estou morrendo. Mano. Zé, estás a levar com o tomate, vocês já viste? É, eu reparei, mano, esse filho da puta está a mandar com o tomate para lhe foder os cornos. Mano, esse gajo não para, mano. A sorte é que eu já não tenho tomate, mano. É, os meus romatos também desapareceram. Mano, olha quantas casas nós temos, olha quantas casas eles têm. Chupa, paga-me, anda. 5, 6, 7. Nós. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vais-me pagar com isto. Na cidade do Zé. Ou na minha, tanto faz. Cai na minha. Mano, o gajo calha no meio. Ah, mano. Que? O gajo acabou de vender aquela cidade, ele vai comprar outra vez. Ah, mano, não. Não pode. Ao Zé. Eu só digo assim, olha. Não, mano. Mano. Zé. Uma casota, mano. Aí. Tem uma bandeira e uma casota. Mago, mano. Mano, eu quero conhecer este cão. Não quero nada. Estou fodido, mano. Não. Não, tirei. Pumba, paga! É desta, vamos ganhar! Ah, vou eu, caminho de Viseu. Pumba! Isso, terremoto! É pá, não quero. Mano, tinha-me calhado uma cena de ir pagar coisas, mas eu vou direto para. Eu troquei e agora vou direto para a Copa do Mundo. Então, mas. Não era suposto ir direto para a Copa do Mundo? Mano, olha, vou ficar aqui a chilar, estás a ver, mano? Olha! Vai para o caralho de corno, filho da puta. Vai. Las Vegas. Já foi? Pipi, pupu. Êêê, outra vez! Remoto! É a Copa do Mundo, eles em quê? Espera aí, metem. Na antena ali? Longe. Puma. Pipi, pupu. Para, mano!
Ah, mano, estou a morrer aqui. Paga! Mano, ele vai te comprar, ele vai te comprar, ele vai te comprar. Não vai, ok. King Kong, Hong Kong. Pumba! Paga, corno! Mano, porquê que eu calhei no meio, mano? É pá! Oh, mano, foda-se! Pronto, é pá, não. Não pode. Mano, nós vamos perder, estás a rir porquê, mano? Puto, calhar de bancada, mano. Vem da antena, mano. Não, a antena vai valer bem quando eu a transformar em outra coisa, um dia. Se a transformar, não é? Porque eu chego lá, mano, preocupa. Olha, vou comprar a casa para vender-te, mano. Onde compra? Ainda valeu mais. Mano, tenho... É? Vais comprar uma casa que eu vendi? É? Então olha, toma. Paga, paga. Pipi, pipi. Oh, mano. Três seguidas, meu. Pô, estou a falar assim. Mete outra vez em Londres. Ah, mano, eu fico triste, mano. 900 Poxa. Mil. Epá, mano. Sério, se eles... Não, estás a rir, mas se eles conseguirem mais um monopólio, eles ganham, mano. Ganha. Para com isso, mano. Espera aí, eu acho que deve haver mais coisas destas, só com outro anime. Eu desisto, mano. Não quero mais. Eu desisto. Não quero mais. Mano, 4 seguidas. Tu estás a gozar comigo, mano. Ah, oh, mano. Ah, Zé. Mano, ai, sai daí, mano. Eu jogo, mano. Eu jogo por ti. Eu jogo com você. Mano, sai daí, mano. Eu ganho isto. Não ganho nada, mano. Esquece lá. Vamos embora. Anda, chama, como eu não deve saber. Foge, foge. Ai, caralho! Mano, já parece que nós perdemos sempre, mano. Já o disse, mano, já o disse. Eu comprei cartas, mas as cartas estão para o caralho, porque ainda não usei uma vez. Filho da puta! Espera aí, mano, que isto tá... tem um bug mental aqui. Oh, filho da puta, já toquei, caralho! Oh, corno, mano! Oh, filho da puta, mano! Aguento! Ai, mano, dá lá um roto aqui! Mete ready, gordo! Já tá! Espera aí, não tá nada! Para, caralho! Já parei! Vai, mas a partir daí que eu fiz, mano! Tá quieto! Mano! Ai, bro, o Shrek está a... Mano, pelo amor de Deus, deixa algum de nós ser o primeiro. Finalmente eu sou o primeiro desta bosta! Mano, pronto, epá. Ainda estou a receber convites, mano. Mano, o que gajo está a sair do quê? Pronto, já estou... Oh, mano, já não começo a tirar conto... Mano, eu vou guardar... Mano, pronto, epá, José, olha. Eu vou guardar os meus tomates, mano. Eu vou guardar os meus tomates para quando tu menos estiveres a jogar. Capa. Mano, estás a jogar com os mesmos gajos? É. Mano, vou mandar um tomate para aquele cu. Vou mandar um tomate para aquele cu. Também vou mandar. Zé, vocês estão aí a fazer uma festa, é? É, estão a fazer uma festa. Zé, vocês vão se comer um ao outro, hein? Ué, ué. Como é que ele foi? Não vou pagar, mano. Pô, foda-se, mano. Vou ficar aqui. Ué, ué, pipi, pupu. Pipi, pipi. Ó, Zé, estou a cantar, estás a rir o quê? Fica cantando de despedida, mano. Anda, vou comprar depois. É.
Ande! Eu gostaria de sair daqui, mano. Foda-se. Paga. Já tens 2 milhões. Eu sei, mano. Pronto. É, mano. Não sei. Sai é para sair daqui? Queres que eu saia daqui? Filho da puta. Não, mano. Epá. Sai daí, ainda não é minha vez, caralho, filho da puta. Já é a segunda vez que estás a jogar, eu ainda aqui. Eu não tenho dinheiro para comprar. Mandaste-me com um tomate, vai lá com três, boi. Ai, eu morri. Mano, manda tomates para ele, gordo. Zé, duas praias, mano. Estás a entender? Nós vamos perder isto, mano. Não sei não. Mas estás a rir. Oh, mas desgraçado, mano. Para de rir, gordo. Estou por isso, mano. Ué! Tira isso. Ai, mano, isso é muito bom. Pipi. Não, é mais ou menos assim. Pipi, pipi. É como um povo num caixão, mano. Respira. Vocês parem. Zé, nós temos que comprar a última praia. Tem que revirar um pouco, mano, estou a morrer. Zé, nós temos que comprar a última praia. Quero foi! Estou a ter um. Ai, puto. Vai, já temos um monopólio, menos mal. É, eu tenho um. Mola morte, mano. Por que é que eu nunca jogo, mano? Pronto, mano. É. Não tem. Ai, mano. Puta que pariu, mano. Se caso me fia. Toma. Outra vez não, mano. Ai, eu quero com isso. Ai, eu quero isso. Ai meu Deus. Ai. Que é isso, caralho? Ai, ai, Jesus. Anda, pega. Ele vai comprar, mano. Espera aí, mano, que eu quase tive um mal estudar. Olha, nós temos que comprar uma praia, mano. Isso, compra uma praia. Já está resolvido. Já está resolvido. Não está resolvido. Está resolvido, sim, senhor. Eu tenho dinheiro, sim, senhor. Mete outra vez. Coisa, já. Exatamente. Ai, mano, eu preciso respirar uma beca, mano. Eu tenho que respirar uma beca. Pipo, pipo. Esta água vai acabar assim, pá. Mano, tu não estás a fazer, mano, é assim. Olha, então mas eu não consigo usar o mundo. Ah, olha, eu não tenho dinheiro para usar a volta ao mundo.
Bem, mano, tu agradece. É F 50 mil, só tinha 35. Ah, bem, mano. Mano, qual é o vídeo do cão, mano? Peraí. Peraí, deixa eu ver se encontro o vídeo do cão. Encontrei. Peraí. Já vou ouvir, peraí. O vídeo do cão? Já mandei, peraí. Só. Anda, paga! Otário, currículo! Tu viste o cão, foi? Mano, o cão nunca vai dar mexido a cabeça, puto, esquece. O gajo é grande da sarinha. Vou lá o vídeo do cão outra vez. Peraí, mas eu vou ver o vídeo do cão, mano. Foda-se, se tivesse pegando lá os dois, mano. É? Olha, pegando lá uma caçota. Pô. Zé, mais um monopólio. Zé, se nós conseguirmos mais uma. Mano, se nós comprarmos X, nem ganhamos, mano. Tá ganhado, GG. Tá ganhado, tá ganho. É impossível eles não quererem em alguma das minhas casas, ou das tuas, mano. É impossível. Caralho, tá, mano, tô aqui a morrer, puto, calma. Nice! Só mais uma vez, mano. Vê lá o vídeo do Tom. Já vi, já tava a ver o pipa pro cara. Zé. Tava tão rico, vê mais agora uma, não tem. Vê mais uma, vê mais. Aga! Eu tenho que respirar. Para! Anda! Anda, boy! Pico, mano! Oh, ele vendeu a praia, Vende. Deixa vender. Deixa parar as tuas, ó, já estava a ficar tipo tofa. Mano, era agora o outro que era também, esquece. Não. Eu dou dinheiro. É, mano, importa. Puta que pariu, mano, foda-se. Oh, mano. Vou meter uma antena aqui, foda-se. Mano, se nós comprarmos Sydney ou Granada, ganhamos, mano. Ok. Ou também podemos comprar Paris, tens lá uma bandeira. Tens lá uma antena. É, nós temos que comprar uma praia. Claro, pois, e calhar lá, mano. Temos um outro ganho. É, olha, vendo uma praia. Ah, não vendo nada. Cada volta ao mundo, por favor. Olha, já. É, estou a ver. Olha, não deixa eu recomprar. Mano, eu quero recomprar, mano. Capa, mano, ah, é um hotel, mano. É um hotel. Em Paris e Sydney. E ganhamos. Terremoto. É, filho da puta. Vai-me mandar a porcaria de mil. Como é que os porcos. Ganda burro. O gajo é ganda burro. O gajo, mano, o gajo é estúpido. Ah, ele, mano, o gajo. Ai, meu Deus, que gajo estúpido, mano. Esse deve como merda, filho de pronto. Já nos fodeu com o monopólio. Ou não fodeu nada com ninguém. Mano, para de me mandar tomates, mano. Já foi, já não tenho mais. Pô, mano, é. Ah, fixe, está chato. Está chato comigo. Mano, che. Eu ainda vou ser simpático contigo, mano. Estás-me a mandar tomates, che. Então, olha, toma lá. Para aí. Mar, não, juro, mano. Mete o pipa ao pulo e dou-te coisa na cabeça. Ah, oh, mano, não! Olha! Não! Não! Ei, perdemos, pronto. Oh, mano, nós estamos tão perto de ganhar, mano. Nossa. Olha, eu ganhei moedas. Esta. Chama outra vez. Mano, deixa-me ir a casa ao almoço, mano. Já estou farto do pipipupo. Já volto.
Ai, meu Deus. José, eu. É, tu acha que a minha comida aquece, mas olha, é só isto. Hey, yo, não, mas para, para, não, não, tá. Oh, mano. Mas que é tão ruim? Eu já estou morto por causa disso. Estás? Estou. Pronto, sabe. Nhoni. Aí é verdade, vamos dar uma num panel ali. Não! Já volto, vou ver se a comida está aquecida. Eu vou mudar o nome, calma aí. Vitórias, zero! Vamos chegar aqui, mano. Fala não. Ai, puta que pariu, mano, caso morrer. Ai. Caralho, mas foda. Tá que pariu. Quero chão. Pipipi pro chefe. Ai, eu tô rindo. Sério? Não. Eu tô morrendo aqui, tá dando certo. Consegues respirar ainda? É, não sei, mano. Acho que sim. Mesmo rápido, consegues? Não, não consigo. Não consegues? A tua mãe dá pra falar comigo. Foda-se, mano. Quer dizer, na massa estava quente, depois na massa a boca está fria, é, mano. Para aí, já vem. Progresso, mano. Progresso. Ayo, pipi pipi check. Vai, vai, fui.
As duas não para a cabeça. Mano, essa merda não me sai da cabeça. Eu tenho que ver o cão mais uma vez. Espera. Não. Zé, espera aí. Eu estou a tirar o som, mano. Espera. Espera, espera. Oh, mano, foda-se. E, mano, isto é incrível. Ai, Jesus. Gostas de ir na sala, senhor? Hã? É? Zero a sofrer. É, mais ou menos. O quê? O quê, mano? O quê mais ou menos? Ah, tu não acatou, mãe, sorry. Para de chamar, caralho. Estou a fazer um battle mas com o gajo. Aqui, gordo. Espera, estou a fazer um battle aqui com o gajo. Mano, espera, estás numa partida, mano. Estou, mano, estou quase a ganhar. Mano, sai daí, mano. É, mano, é bom que saias, mano. Que saias? Aí o jogo breco todo. Saias. Estás a chupar massa, caralho, foda-se. Por acaso é massa. Vou obrigar, estou a ouvir, mano. Aí, ó, mano, puto. Aí, mano, dá-me. Alta cão. Puta mãe. Ixi, puta. Correções. Transmissão de cinto. Marco, pode ser quem quiser no mundo real. No mundo... Chama. Yeah. Chama, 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 filho da puta. Ok. Uma vez! Uma vez! Disseste... Uma vez, é que tu mandas 16 vezes, mano, tá-se fixe. Tu não disseste que era só uma vez. Oh, mano. Eu já parei, Zé, há muito tempo, mano. Outra vez com estes gajos, mano. Pronto, já me estão a mandar. Já me estão a mandar-te. Marcos, é pá. Aí, até parece que não gostas, né? Me capa. Oh mano, eu não estava aqui, eu estava a ver uma coisa, mano. Oh. Zé, o que é esta merda que diz-me o teu nome, Clube? É mano, não sei, juro-te, mas não manda com tomates, mano. Oh mano! Acho que é comigo, acho que é comigo. É? Como toma? Otário, mais um. Vou guardar o resto. Isto pode ser doloso. Pô, mas já temos uma praia. Já não perdemos uma praia. Ué, ganhei outra praia, chupa corno. Outra paia? Outra paia. Papaia. Olha, sabes, sobrou um tomate, estás a ver? Então... Juro, se for terremoto eu saio do jogo. Mano, chupa com isso baixo! Oh, com isso desligado! Eu não sei pra ver se eu vou pisar na massa! Mano, estás a rir do quê, mano? De ti. Por que tu estás sempre a morrer, Zé? Não! Ah, pá, pronto. Mano, era suposto ter posto. Era suposto ter posto. É outra praia! Mano! Ok. Eu acho que nós vamos ganhar, não é por nada. Né? Não, não, vai para a praia. Da... Não, vai para Rio de Janeiro. O gajo vai para a praia. Oi, do... Não vai, que estúpido, mano.
Sou fucking estúpido, estúpido, estúpido. Será que vamos ganhar pelo menos uma hoje? Foda-se, já perdi. Olha. Terremoto para ali. Meteu uma casota. Uma casota 400 pau. Não caias na casota. Isso. Pronto, já é, mano. Lá vou eu. Sempre para pagar. Sempre. GG, olha, que rápido. Easy, muito fácil. Vasco, mano. Os cantos são para ser barritos. Porquê é que eu perdi? Ah, não perdi nada, ganhei. Finalmente ganhamos uma! Finalmente! Ué. Foi mais rápida esta, mano! Foi muito rápido! Pronto, mano, uma vez! Vamos calhar que vamos jogar. Mano, fita, mano, já estou aqui, já estou aqui, já estou aqui! Ai! Já estou a fita puta! Mano, olha para coisas com Bert, mas é só convites, puto. Calma, me foda. Outra vez! Ah, mano, para de me convidar. Que susto! Já tentou jogar com o Tomás, eu sei. Eu vou tocar. Mano, manda tomates a eles, não é a mim, mano. Não manda nem o tomate. Poxa. Tu mandaste um tomate, mano. Puta, mano. Tu as cornas, boi. Ai. É um jogo paseado. Ai, não, mano. Tu está a avisar, mano. Fui banido? Fui banido? Não, não. Fortnite? Ah, joga tu, ele joga uma merda. Aí, joga um pouco, gostam. Olha o teu primo, estás bem? Querendo numa praia. Mais uma, para a conta. É isso, filho. O que é isso? Mano, sabe, sobrou um tomate. Três. Olha isso, vai chegar. O quê? A tua irmã. O que é que é? Barro. Olha, olha. Onde barrei? O Zé está aqui, manda sair. É, e também quando o pai chegou, também estou aqui. Ah, isso é o sapiá que sai. Então, pede ele para sair. Anda, tens mesmo que ser. Anda, barro logo isso. Ai, até me esmagar. Zé? Já tá? Não! Zé? Oh, foda-se! Está meu maguinho! Zé, tu não tá bom, velho! Chega para trás, não! Abre isto, vai! Bem, não tem nada a ver com isso! Já disse que eu não comia nem aqui, não adianta! Eu não como? Não comes? Porque passas fome? Não, não como aqui! Ah! Não esquece, ganda dica, ganda dica, ganda dica, Zé? Mano, porquê que eu tinha sido com o preto a pagar esta merda? Ouviste? O que é que tu queres? Foi tu que também te mandou essa dica? Que dica? O quê? Passas fome? Essa dica. Foi a tua irmã, foi a tua irmã, foi a tua mãe. Foi a minha mãe. Se tu não comias, a tua mãe é... Mano, esquece, a tua mãe é cá. Ela mandou a tua dica. Estás a sentir? Ele já parou, os gajos. Ai, hoje vou ter um treco. Não pode ir para o hospital.
Hã? Não posso ir para o hospital. Também não quero ir para o hospital, foda-se. Está lá o coronavírus. Ainda sei, vá. Leia para casa, estamos todos fodidos. Tu se vai ter um ataque cardíaco, vais para onde? Vai ser culpa e desculpa. Ai, que medo. Não. Zé, calma. Eu estou calmo. Estou preparado. Que bom. Ai, mano, eu quase morri. Está bem, e uma vez que estávamos a jogar, e a Catarina assim, banana! Banana? Olha, ganhei uma praia. Sabe, que sapas! Só tu ouviu que esta casa não é normal. Que não é normal, sabe ele. Ainda bem que ele sabe. A sua pala. A minha também não. A minha mãe diz que eu tenho Parkinson na piroca. Olha! O dia a explicar e ver quem é o Zé. Está bem? Eu não ouvi, velho. Ele não ouviu. Um dia há de ficar e ver José. O Zé passa a vida na caminha. Isso é mentira. É verdade. É mentira. Quando chega da escola, parece que trouxe o supermercado junto com ele. Está sempre de trompetas, não sai da cama. E sabes quando ele está sozinho? Olha, tu não tens que fazer comer, vai lá, foda-se. Aí ele está sozinho, sozinho, tu lá assim. Vamos chamar o Inem ou a Cruz Vermelha? Nenhuma das duas. Ai, eu quase morro hoje. Não morras, cara, até cá o funeral. Olha que ele está a morrer. Peraí, vou beber água, puto. E o jardim? Estava lá tudo lá na garrete. Ai, mas eu já nem sei o que está acontecendo no jogo. Bati com o joelho! Ai, não, pai! Tô que pariu, mano! Mano, eu tô a chorar! E eu tô aqui, mano! Caralho, uma foda, mano! Foda-se! Tá tocando, sabe? Minha física! Tá calçado aqui, ó! Tô te rindo! Ai, mano! Vai morrer! Vai morrer! Morrer! Olha, mal longe de mim, caralho! Não, eu vou fazer um fundo ali com o mundo! Ai, mano, eu já nem sei o que eu estou a fazer aqui! Vamos, vamos, os dois também me caem! Vamos fazer um caixão de casal. Ai! Ai. Ai. Caralho, mas foda. Já estou cheio de calor, foda. Deixa-me brilhar para o piano, mano. Já... Ai, é tanta luz! Tanta luz! Eu já nem sei o que eu estou a fazer, puto. Mano, eu fiquei sem tomate, está quieto. Fica sem tomate e depois como é que recuperas? Ai! Isso está mal. Está mal, mano, isto está foda. Pronto, já para lá, bem, eu estou sempre a pagá-los.
Olha, não tenho dinheiro. Sério, um bocadinho, mano. Ai, eu não vou vender uma praia. Mano, eu só tenho 4 casas. E as 4 podem como. Ai, mano, eu não vou vender nada. Ou seja. Que foi? Vou vender esta por uma cara. Ai. Oh, foda-se, caralho. Mamãe, posso explicar a massa? Deus, eu não estou mais aqui bem, mano. Vai ser massa? Oh, mosca do caralho, cara. Não gostas de massa? Vou comprar uma com massa. Ai, tu é gordo. Olha. Calma, calma, mano. Tu não morres. O cara está a morrer. Eu enganei. Ai, não, Zé, vai-me forçar a vender cidades, mas eu não quero vender cidades, meu, deixa-me. Vende, não dá nenhuma bandeira. Ai, mano, juro, eu estou... Caralho, de uma foda, mano, eu quase morro aqui. Sevilha. Para, mano. Oh. Eu já nem sei onde é que eu estou, puto. Onde é que eu estou? Oh, sério? Andem este tipo ao meu teclado. Ai, deixa-me limpar. Ah, que da porca. Vou putir o quê? Puta que pariu. Fora do seu amor. Tenho que ser muito agarrado. Ué, tu mãe ainda tá aí, mano. Diz ela, mano. Melhor mãe, mano. Melhor mãe, mãe. Estás todo comido. Puta que pariu. É do pai. O amigo do Zé. Tem o Zé! O amigo do Zé. Morrer. Fala, tá ouvi, caralhos. Olha, vou-te fazer uma pergunta, respondes-me. O Zé tem namorada? Não. Sim, cala-te. Não, peraí. Calma, pega no páreo. Zé, para contar, Zé. É para ficar escalado. Zé. Xiu. Xiu, eu não ouvi nada ainda. Eu não falo, não vai falar, eu vou-te dar um... É a Andreia, não é? Cala, não é não. É sim, senhora. Tu já dormiu a fundo ao tarde, está explodido. Mas! É algo de cara. Não está... Lá está explodido, mas está... Vai subir, está a ficar explodido. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Olha, estou perdendo dinheiro, caralho. Eu estou perdendo dinheiro. Eu tenho tomates. Eu não tenho tomates? Prontos. E agora, como é que vai a Andréia com o Paulo? Vai te foder, cara, foda-se! Ai, mano, cara. Agora, tu não tens de tomar, mano, tens de tomar. Véi, eu tenho que respirar uma beca. Olha, como é que já está? Faz isso. Eu estou. Não já quero ir embora já daqui. Caralho. Oh, amor, dá-lhe um chocolatinho da menina. Vai foder, caralho, foda-se. Ai, guloso, não vais dar chocolate? Vai, dá calado também. Que anda guloso, mano. Que anda guloso, meu. Dá calado. Depois vê que sou gordo. Peraí, já metem. Metem uma regra. Já está, mano. Olha ali. Ai, Yusa! Mano, estão ali, morreram. Nunca mais. Mano. Lá vou eu, a caminho do Viseu. Olha! É, mas eu vou te fazer boi. Anda, enche. Uba, pare. E não vou fazer um hotel, assim vou comprar outra vez. Esta casa aqui já não está aqui, essa. Oh, mano, olha, quer me dar dinheiro, mano? É que eu só estou com 13 mil, mano. Não sei.
Prontos, mano. Eu cheiro a porco, mano. Também vai que eu amo, pai. Vai tomar outro. Ainda vais cheirar mais a porca depois, mano. Depois de morrer em física. Ai, depois é, mano, já vi. Mano. Ou seja, não queres fazer por mim? Ah, não, mano, não quero. Estás fodido, estás a perceber, mano? Quando chegares à escola, mano, vais levar com um caldo de vassoura, estás a perceber? Porquê? Vais levar com um caldo de vassoura. E tu vais levar lá o onde? Vai te foder, otário! Vai levar lá um tio, mano. Lá tu a morrer outra vez, mano. Já estás morto há muito tempo, mano. Mano, foda. Pronto, vou ter que pagar, está a pedir. Tu vais pagar o dinheiro que tu não tens, mano. Pois é. Já estou a morrer, mano. Eu já estou morto. Mano, hoje vou sozinho para casa, mano. Você já avisou para casa, não. Aí, bem, mas o meu cérebro já não está a funcionar, mano. O teu já parou, mano. Ai. Puta que pariu, mano. Foda-se, caralho. Sua, mano. Não vou comer sopa, nada. Ai, mano. Comer a espinha toda. Vai dizer, cor. Onde é que está? Estás a ouvir? E no final vamos do prato. Aí, ó, Zé, toma a fuder, mano. Acho que vou embora, mano. Eu não quero mais, mano. Não quero vender coisa. Vou vender o quê? Já estou a ouvir a vossa. Mas só não posso vender a prova, mano. Esta, mano. Não, mano. Não. Mãe, mãe. O quê? Não é essa caminhada. Por que eles não caíram lá, mano? Era só cair lá, mano. Não, não custa nada. Não! Capa, mano, sempre a pagar, mano. E esse não é que tem a avó? Não. Credo, meu Deus! Esse aí não regula bem da cabeça. O quê? Estou a falar de ti, mano. Não! Não! Oh! Olha o gajo. Peraí, mano, eu tenho que respirar um pouco. Não, não quero. Pronto, mano, vou ter que ir pagar mal. Oh, caralho, meu foda. Não quero mais jogar isto. Vamos embora, mano. Vamos para a falência, mano. Vamos. Ah, mano. Olha, ainda começo com tomate. Ainda te mandou com um tomate, mano. Ai, mano, nós temos. Ai. Ai. Estava a falar o quê, mano? O que é que não bate bem na cabeça, mano? Rafael? Mano, esse gajo em vez de um cérebro tem Roblox lá dentro, mano. Ah, mas foi mais alto. Está alto isto. Até bem aí, tenho que respirar uma peste. Ai. É, ele a mim não me faz rir, ele a mim faz-me morrer. Ele está a morrer o corpo, caralho. Para com isso, deficiente. Ai. Mano, eu tenho ice no meu teclado, mano. O quê? Dá. Tenho ice no meu teclado. Ai, mãe, não sei. Ele confessou uma coisa que eu queria ouvir e já gosto dele. Quê? Ele confessou uma coisa que eu queria ouvir e já gosto. Mas o que eu estou falando não é verdade, ele está a mentir. Já sou eu. Ele está a mentir. Ele é mentiroso! Não, ele está mentiroso! Filho da puta, otário! Eu posso dizer mais coisas? Não posso nada, posso estar calado! Porque não anda atrás da escola a dar isto! Não, não ando! Não! Ele anda a fazer coisas muito marotas! Vai que virou também, não é de otário! Olha, sabes que ele disse que eu sou a pior mãe do mundo!
É um tal Vitor, está no fundo do poço. Lá, está no fundo do poço. Agora ouviu-se. Pera, agora ouviu-se. Para aí, até baixou o som do jogo. Para aí, para aí. Quê? Ah, já pô, já tá. Até baixou o som do jogo. Já baixou o som do jogo, gajo. Eu devia ter para o costume. Devias, devias. Os meus horas de estudar, como é que eu deixava fazer merda? Cala a sobre a parede. Agora eu vou fazer. Cara, nem mais. Quem faz os seus amigos? Mudaram de ensinar, pagam ninguém. Essa escola é tão boa. Diz? Isso, não me respondes, eu gosto. Sai daqui, vai fazer o comer. Sai! Vai fazer. Ei, sai daqui! Mano, tu vais ajudar, eu faço para quem, meu? Não é para ti, vai! Ei, vai. Ele trata-me mal! Sai, já acha justo! Vai-te embora. É, já vi, mas vai fazer o comer o quê, meu? Vai tu fazer o comer, mas que malta, mano. Vai-te, otário do caralho. Mano, queres comer, faz tu o comer, mas porcaria. Ó filho, ele nem acaba de ele o faz, manda mais fazer, acho que isto... Eu não preciso fazer, eu vou terminar outra vez. Mano, não é, mano, eu também tenho essa teoria. Vês, vês? Não sou o único que também penso nisso. Não é preciso fazer a calma, vou terminar ela outra vez. Só que fazer na mesma. Mas não é justo, eu faço tudo por ti e tu dizes que não gostas de mim. Olha. E Zé, como é que é? Otário do cara. Como é que é? Olha, joga e cala-te. Olha, mas eu tenho já acabou, não sei se já reparaste. Que foto? Qual gajo ali? Foi a outra gajo ali. Então, sei lá, gajo, caralho. Ah, tu também tens uma foto sexy? É, vai embora, deixa-me em paz. Amassei. Olha, está quase na hora de ir para a escola, vai fazer o comer. Amassei quer dizer o quê? É uma maçã, não, eu estou a comer maçã, é saudável. Vai-te, não, vai, Qualquer dia vou-te pôr assim uma imagem no teu Facebook. Ah, vai. Vai. Vai, tu para de rir e convida-me. Não gostas da tua mãe? Eu vou embora, bro. Foda-se, mano. Vá, Mónica, já está para o meu comer. Tira a mano. Foda-se, caralho, uma foda. Finalmente descobri o teu ponto fraco, otário. És tu? Onde é que vais levar? Onde é que vais levar a Ana da Vassoura? O quê? Tens de me ajudar com coisa da vassoura. Onde é que vais levar, mano? Mano, vou roubar a vassoura à empregada e dou-te com ela, não te preocupes. Não, nós não temos a. Elas já estão ali a fazer de efeito. É, estão. É, são manequins. Elas... Não. Vai, eu vou dar o vaso. Até já. Não morres enquanto vais. É, eu não te garanto isso, mano.